Oi, gente, tudo bem? Sejam bem-vindas. Se você é dessas que ama moda e gosta de estar sempre por dentro das novidades, você está no canal certo. Por isso, não deixe de se inscrever, de dar seu like e de ativar o sininho para receber todos os meus vídeos e não perder nada. Eu sou Cíntia Lepaus e bora conferir essas dicas. O vestido casual é perfeito para mulheres que gostam de usar vestidos em várias ocasiões, principalmente em situações que não exigem muito rigor. Ideal para o dia a dia, onde os modelos mais despojados podem ser explorados por mulheres de vários estilos e gostos, combinando com uma variedade de acessórios e sapatos. Uma das principais características do vestido casual é a leveza e conforto. Com ele, você poderá criar looks que podem ser usados em qualquer momento do dia e durante o ano inteiro. Isso pela facilidade que oferece para combinar looks para dias frios e para meia estação, acrescentando peças como blazers, cardigans, coletes, enfim. São inúmeras as possibilidades, assim como fazer a substituição dos calçados de verão pelos de inverno, como botas e tênis. O vestido casual curto é ideal para quem curte esse comprimento. A modelagem pode variar desde o corte reto ao rodado, seja em tecido mais leve de algodão, viscose, crepe, até mesmo os mais encorpados, como o jeans. Entre as opções de vestidos casuais curtos de verão, uma boa pedida é o modelo ombro a ombro, como também o modelo com ombros vazados, que está muito em alta. E é perfeito para dias quentes quando confeccionado em tecidos leves. A modelagem com saia levemente rodada é ideal. Para um look casual para o dia a dia, a escolha do tênis branco é uma aposta certeira, que garante um visual confortável e com muito estilo. Mas, como sempre faço questão de deixar claro em meus vídeos, principalmente porque algumas mulheres não gostam de usar tênis com vestido, fica a critério e gosto pessoal. Não se preocupe com esse detalhe, a moda é super democrática. E cada uma usa o calçado que mais seja do seu estilo. Se há uma versão que vem ganhando espaço no mundo fashion, é o comprimento abaixo do joelho. Ele pode ser uma boa pedida para vestidos casuais. Aliás, esse comprimento é um dos meus favoritos. Dá para variar bastante as composições com outras peças. Existe um leque de possibilidades usando a imaginação. A criatividade é o ponto de partida e, para isso, os dias fresquinhos são ideais. Acrescentar peças, provar e olhar-se no espelho. Essa é a dica. Ver quais as cores mais combinam. E o resultado poderá ser surpreendente. É assim que surge a moda e, com ela, as tendências. Para um vestido midi casual, você pode seguir o estilo com tênis e o estilo verão com rasteirinha. E para um visual mais estiloso, aposte numa sandália com salto, que também pode ser Anabela. Uma boa aposta para vestido casual é o vestido justo na altura do joelho ou no comprimento midi. Pode ser na versão estampada, como de uma cor só. É só ficar atenta na hora da escolha das peças para fazer a composição dos looks. Na minha opinião, esse modelo é um dos mais fáceis de fazer composição, principalmente aquele tubinho bem simples e sem detalhes, o um modelo bem básico mesmo. Aí é só você começar separando peças no armário, como uma camisa, seja ela em jeans ou outra qualquer, um colete, um cardigan, um blazer, e vai provando até você chegar ao visual que seja do seu agrado. Depois você parte para o calçado, que pode ser um tênis, uma sapatilha, uma sandália baixinha. Isso para um evento casual. Mas se você quiser incrementar o look com um toque de requinte, combine com salto e você vai arrasar.
Para garantir looks incríveis com vestidos casuais, aposte no modelo longo. Ele pode te render looks incríveis para várias situações, desde as mais simples até as mais sofisticadas. Principalmente porque o modelo longo, por si só, já tem a cara de vestido de festa, mas pode se transformar num look para o dia a dia num piscar de olhos. O vestido longo casual de malha garante um caimento interessante para looks do dia a dia. Os tecidos leves em algodão e viscose rendem looks super charmosos e confortáveis para o estilo casual. A composição com outras peças pode seguir a mesma linha do modelo de vestido casual curto e do comprimento midi. O que vai determinar o look é o clima e a temperatura. O mesmo ocorre com os calçados. O estilo casual também rende ótimas inspirações para modelos de vestidos plus size. E nesse caso, apostar em tecidos com fundo escuro para não aumentar as proporções é uma boa dica. Os modelos podem variar desde vestidos para o dia a dia, a versão de looks mais arrumadinhos. Ficar sempre atenta ao bom caimento da peça é uma dica fundamental. Os comprimentos podem variar, desde os curtos aos longos. Todos favorecem esse tipo físico, desde que usado com cautela, respeitando sempre o tamanho certo, para não ficar largo nem apertado demais. Lógico que existem modelos larguinhos e soltinhos que estão super na moda e que podem render looks super estilosos para o segmento plus size. Quanto à composição dos looks com outras peças, valem as mesmas dicas que já dei anteriormente nesse vídeo. O resultado vai depender da criatividade de cada uma de vocês. Para mulheres baixinhas, existem várias inspirações de looks com modelagens de vestidos casuais. O vestido curto é uma escolha interessante para essas mulheres porque deixa as pernas à mostra, alongando visualmente a silhueta. Principalmente quando acompanhado de sapatos com salto próximo ao tom da pele. A modelagem midi ou longa com fenda é uma boa opção, pois cria uma linha vertical que alonga. O tamanho da fenda vai depender do seu estilo e gosto pessoal. O modelo mullet, que é aquele mais curto na frente e comprido na parte de trás, também favorece as baixinhas. Ele não tende a achatar a silhueta. Essas dicas valem também para gordinhas de baixa estatura.